Eu conheci um bar que pra mim é bar, não é Batista Lima. Ele é um rapazinho, magrinho, e o engraçado é que ele não vislumbrava o sucesso. Ele queria mesmo mostrar a música dele. Ele já tinha uma musicalidade com ele que era incrível, era impressionante. Para aquele tempo, ele foi um vanguardista. Ele fazia música e era muito chegado no caboclinho, no axé, e já lançava na coreografia. Assim, o engraçado é que ele pensava tudo com tanto carinho, ele jamais imaginou que chegaria agora onde ele está. Isso é que é impressionante ver esse artista. Ei, meu amigo, 20 anos, o sucesso não mexeu com você. Você cresceu, cresceu, mas você tem uma humildade para se enfrentar, para crescer, para sonhar. Mas você sonha com os pés no chão. Você sempre sonha acreditando no potencial de cada um e na sua musicalidade. Parabéns. Eu estou no Grupo Talismã há mais de 5 anos, excepcionalmente na 97.1. E tive a oportunidade, por várias vezes, de entrevistar o Batista, falando sobre religião, falando sobre a sua vida, tendo ele também, até na minha própria vida pessoal, né, pregando, aconselhando, além do artista, o pregador. Como é que um homem tão pequeno, o Batista Lima no seu tamanho, chegaria realmente onde chegou? Com o quê? Com o talento, né, com essa persistência, com essa simplicidade que quem conhece bem, assim como eu, assim como toda a família Talismã, sabe que é um homem simples e que está pronto. Porque é difícil a gente chegar, é difícil fazer sucesso, é difícil muito mais manter o sucesso. Você conseguiu, não só como artista, mas como pessoa, como amigo e como irmão. Falar sobre os 20 anos de Batista Lima é fazer uma viagem realmente no tempo, porque eu lembro muito bem das primeiras entrevistas da banda Limão com Mel, ainda no princípio da banda, quando o Batista Lima ficava apenas meio que nos bastidores. Então, com o passar do tempo, a gente pôde observar que o Batista Lima foi se soltando, tanto no palco como também nos bastidores, para se transformar e realmente a gente vê esse gigante que estava por trás daquele menino um pouco tímido, um pouco acanhado, dentro do próprio estúdio da rádio, mas que hoje ele realmente comanda a cena e, além de comandar a cena, nos bastidores ele produz a cena, ele produz o CD, produz o DVD, produz a entrevista. Bastou dar uma oportunidade para que essa flor realmente desabrochasse de uma forma espetacular. A gente quer parabenizar o Batista, ver também esse lado social, esse lado preocupado com o próximo, com o ser humano. Eu nunca vi numa entrevista, e após a entrevista, o Batista não ter paciência, não ter tempo para atender as pessoas. E é isso que tem feito realmente o grande sucesso do Batista Lima nesses 20 anos, a gente perceber que houve a passagem do tempo e um crescimento pessoal, profissional e artístico. Que Deus abençoe você, Batista. Eu sempre digo que o público mais exigente é a nossa família. No decorrer desses 17 anos, um grande acontecimento em minha vida foi poder conhecer uma pessoa que até hoje está do meu lado, uma companheira, uma adjuntora, uma intercessora, ela que é mãe, amiga, amante, irmã, tudo em minha vida. Agradeço a você, Lamuza, por todo o carinho, todo o respeito, toda a ternura que você sente por mim e por nossas filhas. Muito obrigado por você existir em minha vida. Que Deus te abençoe sempre mais. Como eu te amo, como eu te quero, todos os meus sonhos eu te entrego. Deus te desenhou, Deus criou você e deu pra mim. Eu te amo assim, eu te quero assim, te amo. Fico muito feliz em fazer parte da sua vida, da sua vida artística. Apesar que eu não sei falar do Batista Lima, conheço o meu bem, o meu amor, o meu Cícero Batista. Te conheci no palco da Limão, lá dançando com aquele sorriso lindo que até hoje você tem. Vida de artista não é fácil, principalmente quando fazemos parte da família do artista. Meu amor, parabéns pelos 20 anos, bem vivida a sua carreira. Que venha mais 20, 30, 40, agora com um detalhe. Tudo com a presença do Senhor nas nossas vidas. Tudo com Ele, nada sem Ele. Beijo, fique com Deus, paz e bem. Ah,
Tem mais uma surpresa pra você. Ana Tereza preparou um poema pra você em nome de Luana e Ana Cecília. Vem cá, mamãe. A natureza, eu passei pela natureza. Vi o sol que luz, brilha todo dia, trazendo-nos beleza. O sol traz alegria para nós, a todo dia, e as crianças ficam felizes. Autora? Ana Tereza, número 17. Um beijo para papai. Gostou? Espero que você tenha gostado, viajado, se divertido e ao mesmo tempo se emocionado, assim como eu me emocionei nessa viagem de 20 anos de carreira. Eu quero agradecer a Deus, primeiramente, agradecer por todos os momentos, todas as felicidades, todas as conquistas e também todas as lutas que Ele sempre se manteve do nosso lado. E queria agradecer também a você por esse carinho de tantos e tantos anos. Muito obrigado a você que está assistindo esse DVD, aos profissionais que passaram pela história da Limão com Mel, que estão seguindo agora a sua história profissional, e eu só tenho que agradecer. Muito obrigado, foi lindo e maravilhoso compartilhar com você essa história sertaneja. Forte abraço.